Lucia, nem na praia, em pleno carnaval, você larga esses livros? Como é que você acha que eu vou me formar se eu não estudar, hein? Ah, estudar biologia na praia é demais pra minha cabecinha. Cadê o Dani? Foi dar uma força lá no quiosque da mãe dele. Vai ter que ir no luau lá mais tarde pra comemorar que ele passou no concurso pra ser defensor público. Daqui a pouquinho ele tá aí. Ai, Jane, eu preciso te contar uma coisa. Como? Tô grávida. Vou me casar com o Daniel. É mesmo? Nossa! Caraca! Janice! Poxa vida! Sabe quanto tempo esse plástico vai demorar pra se decompor? 500 anos, 1000 anos, talvez mais ainda. A verdade é que ninguém sabe quanto tempo o plástico demora pra se decompor. Janice! Ô, garota implicante! Custa chamar o que faz. Jani, eu não sei, mas parece que você nem gostou da notícia que eu tô esperando um filho, que eu vou me casar. Você queria o quê, Clarice? Que estourasse um champanhe na praia? Sabe o que eu acho? Acho que só tem uma saída pra esse mau humor. Você tá precisando arrumar um namorado, sabia? Ai, não começa. Sério, Jani, poxa. Você é super linda. Tem tanto gatinho querendo ficar com você. Eu não tô mais afim de ficar. Você não entende? Tô afim de namorar sério. Não quero mais beijar um cara que vai me largar depois pra ficar com mais duas garotas na balada. Ah, tô fora. Sem dizer que todos os garotos da minha idade só querem saber de ficar. Um bando de babão. Um absurdo! Ei, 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 ei! Vem cá! Isso é coisa que se faça, é? Tá maluca, ô doida! Qual é? Anos essa latinha vai demorar pra se decompor, sabe? Com mais de 400 anos, tá? Tô nem aí, não vou dar aqui mesmo. Queria as praias limpas, queria os rios limpos, sim. Você lembra que antes de morrer, o papai falava que até a década de 70 ainda tinha golfinhos na Baía de Guanabara?